It's time! Treta, velho. Olha a treta, olha a treta. Vamos ver as carinhas. Nossa, Luke. Tá lá em De Soto. Olha lá, olha lá. Olha a treta. Errou! Como que é que o Faustão fala mesmo? Errou! Errou! Os caras não acertam a flechada, ficam um parado na frente do outro. É difícil acertar, mano. Olha lá. Acho que eu vou entrar no meio lá, socar os dois lá. Acertou! Eita porra! Olha lá, saiu correndo. Aí pulou, passou por baixo a flecha. Agora eu tô socando lá, velho. A hora que alguém cair, eu vou entrar lá, velho. Caralho, vou roubar tudo aqui. Olha lá, a hora que alguém cair, eu vou chegar batendo também. Você vê, é que nem o Arceus, só lanterninha, aqui é flecha. Tá aqui um quanto, fi, é todo. Ah, tá fugindo os carinha. Vai ficar gravando mais de perto agora. Olha lá! Porrada no H1Z1! Nossa, mano, meu Deus! Isso ficou claro, velho. É porque tá de dia. A iluminação ficou claro, né? Nem adianta. O cara deu pra falar que arrumar a iluminação deixa essa merda. Aí. Nossa, tomei a flechada de onde? Das costas, ai meu Deus do céu. Manga a flecha meio da cara. Ai, um player ali, porra. Dois players! Ah, você tá com uma flecha meio na bunda, correndo atrás do cara! Volta aqui, viado! Tá bom. Sai, seu puto! Vem cá, seu puto! Meu Deus, cara! Tô com uma flecha na bunda, correndo atrás do cara! Vem cá! Nossa, o cara não para de correr, velho. Vem, seu puto. Stop, man, stop. Matei! Matou? Matei o cara na porrada, velho. Eita, cadê esse puxinho dele aqui? Vamos ver. Nossa, tá porra, quanta coisa, velho. Ah, onde que eu vou pôr isso aqui, cara? Ai, tem que isso aqui? Come umas amoras aqui. Cara, são três caras, velho. Não tem nem chance. Nossa. E agora, velho? Ai, sem querer, porque eu tô errado. Aqui, velho. Olha lá, o cara vem querer tacar a flecha e nem sai correndo agora. Safado. Ah, que saco, cara. Ai, tu. Os caras tão roubando tudo, mano. Ah, cara, foi tudo errado, velho. Não consigo pegar o arco dele, cara, porque não cabe na minha bolsa, e agora? Ah, esqueci. Joga fora essa porra aqui. É correndo, velho, aqui. Aí, outro player. Aí, velho, já era. O que tem essa merda aqui, vamos ver.
Ixi, tá ficando de noite, cara. De noite tem que pôr um gráfico mais alto pra gente poder enxergar. Opa, flash aqui no alto. Qual que é a sua coordenada? Passa aí. Eu subi, e o cara tá vindo atrás de mim. Vou matar um carinha na flechada aqui agora. Tá paradinho aqui, igual um Bambi paradinho aqui. Tô descendo aí pra onde você tá, Lucas. Tá em DeSoto, né? Confirma aí. Nossa. Ai, velho! Meu Deus do céu, velho! Lucas, essa bicha? Eu tô no meio do Pleasant Valley e aquela cidade que a gente ia se encontrar aquela hora. Você não tava em DeSoto? É, só o. Não, tava em Pleasant Valley. Eu tô em. Ah, eu vou morrer, velho. Tem um cara atrás de mim aqui, ó. Vou tentar entrar na casa aqui e passar. Nossa, tem cerca aqui, nem vi, cara. Puta, mano. Ah, mano, tem player aqui do lado do meu lado, velho. Tá na fonte. Leave me alone! Stop, man, stop! Ai, consegui fugir. Vou falar pro Wendro. Oi. Minhas coordenadas é menos 3.000 e menos 1.500. Qual que é a sua? Veja aí no mapa, eu tô em. Ah, mas se eu minimizar vai entrar bugado, eu tô gravando. Cata que sniper, velho, caralho. Don't do it, bro. Nossa, filho da puta, me acertou, cara. No scope, velho. Matou? Matou eu. Meu Deus, tava cheio de looting, velho. Ai, eu dei 3 machadadas no viado e ele não morreu. Meu Deus do céu. Ai, que droga.